E aí pessoal, Potts Trader aqui, e olha só, mini índice hoje de novo arrasando aqui pro lado vendedor, mais uma vez o mercado fechando o gap, como é de costume na maioria das vezes. Quando eu falo que o mercado normalmente fecha o gap, isso não significa que seja 100% das vezes, mas sim uma grande porcentagem das vezes que o mercado abre em gap. Como você já deve ter percebido, no mini índice a gente todo dia abre em gap e no mini dólar também, então é importante que você saiba operar essa abertura do pregão, esses fechamentos dos gaps, o pullback de gap, que é também muito importante que você saiba analisar. Então, antes de a gente começar com a aula de hoje, olha só, os segredos do mercado tá aí justamente para mostrar para você como é mais prático de você focar somente na abertura do pregão do que literalmente ficar horas e horas o mercado inteiro na frente da sua tela tentando encontrar sinais de entrada. Aquelas três primeiras horas iniciais que compõem das 9 até o meio-dia são as três melhores para você estar presente, realmente ativo no mercado. E nos segredos do mercado você vai aprender exatamente como operar a abertura do pregão. O link para você se registrar para esse curso 100% grátis e 100% online está aqui na descrição desse vídeo. Então é só correr aqui embaixo, clicar no link e se registrar para o treinamento completo. Então olha só, mini índice hoje, a gente já percebe várias vezes que a abertura vai ter esse movimento direcional. Aqui a gente abriu um gap de alta e disparou, aqui abriu um gap de baixa e disparou, lá abriu um gap de alta e disparou, lá no dia mais para trás abriu um gap de alta, disparou para queda, lá abriu um gap de baixa, disparou para queda. Então é muito importante que você saiba identificar, no caso, a direção inicial, e a gente utiliza algumas formas específicas de fazer isso. A primeira delas, obviamente, vai ser utilizando planejamento com base em análise gráfica. Depois você também pode adicionar para filtrar o seu sinal de entrada. Tudo começa pelo M15, né, que é o nosso gráfico âncora, que é esse aqui que você está vendo agora, e após isso a gente vai mudar para o nosso gráfico de entrada, que vai ser o M5 ou o M1, se a gente estiver procurando por scalper. Quem gosta de operar scalper, a gente normalmente faz scalper lá no tempo gráfico M1, se a sua plataforma não tiver gráfico de ticks. Então a gente também vai utilizar a leitura de candle nesses gráficos de entrada e análise gráfica e price action geral no nosso gráfico âncora. Então é importante que você saiba realmente operar essa abertura, porque é o melhor momento do dia, é onde você vai ter mais volume, mais volatilidade, mais sinais de entrada e, acima de tudo, mais direção. Porque que a parte mais chata de um trade no mercado é quando você entra e a gente fica parado aqui, fica dançando aqui, desce um pouquinho, sobe, fica praticamente o tempo inteiro ali, por tanto tempo que você chega até a começar, você começa a duvidar se aquele trade realmente vai dar certo. Você fica por, já tá uma hora aquele negócio aberto e aí, será que vai andar ou será que não vai andar? E aquelas dúvidas já começam a pintar, né? Então no momento da tarde, principalmente no fechamento do pregão, é onde a gente tem esse tipo de menos velocidade, ou seja, menos volatilidade, porque o volume está muito menor. E a abertura você não vai encontrar isso, você vai encontrar muita direção. Outra coisa importante que eu quero falar para você sobre aqui, sobre essa aula do dia de hoje, é sobre o mercado norte-americano. Quem gosta de operar o mercado de ações norte-americano, todos os dias tem ótimas oportunidades de operações que tem uma grande porcentagem de movimentação durante o dia. Por exemplo, essa ação aqui, a ISINSM, somente no dia de hoje, pessoal, hoje, dia 5 de setembro, teve uma oscilação de 119%, 119,61%. Imagina uma ação dobrar o valor em um dia. Ela estava no dia de ontem lá nos 12 dólares e hoje passou, chegou lá nos 30 dólares, depois desceu e depois subiu de novo, sentando agora exatamente no Fibonacci. E lá no tempo gráfico menor, que seria o M5 e os gráficos de ticks, a gente teve perfeito os 4 passos de queda para tentar fechar esse gap, que obviamente não fecharia, né, 100% de alta, obviamente que não vai fechar em um dia. Mas aqui no mercado, no mercado norte-americano, a gente tem esse tipo de operação praticamente todos os dias. A Xoma, por exemplo, é uma outra ação que hoje subiu praticamente 50%, subiu 44,19% em um único dia. A PULM, por exemplo, subiu 39,55% só hoje, só no dia de hoje. Outras ações também caem o dia inteiro, por exemplo, a CLLS caiu 20% hoje. Esse tipo de oscilação você não encontra aqui no mercado da Bovespa, você não encontra isso na Petro 4. Imagina se a Petrobras subisse 100% em um dia, imagina o que ia acontecer, né? Então esse tipo de oscilação, para quem gosta de um mercado que se movimenta muito mais rápido e tem esse tipo de oportunidade diária, eu super recomendo que vocês deem uma olhada no mercado norte-americano de ações, porque você vai encontrar muita coisa desse tipo acontecendo todos os dias. E é muito top também para quem gosta de operar não somente no day trade, mas também no swing trade, porque muitas vezes a pessoa não quer ficar o dia inteiro na frente do gráfico, nem todos os dias, e pode no mercado de ações norte-americano fazer, no caso, swing trade, que são aqueles trades que vai demorar mais de um dia. Então imagina, por exemplo, essa ação aqui que subiu
119%, 120% em um dia. Imagina a bela de uma queda que pode acontecer disso daqui, ou uma disparada maluca de subir 500% em uma semana. Então esse tipo de jogada no mercado norte-americano é muito top também para quem gosta de operar no swing trade. Se vocês, eu estou preparando uma série de aulas sobre o mercado norte-americano de ações. Se você tem interesse em acompanhar essas aulas e assistir essas aulas sobre o mercado norte-americano de ações, para poder aprender como a ganhar dinheiro aqui nos Estados Unidos operando ações, operando essas ações que sobem 100% em um dia, 50% em um dia, deixa um joinha aqui no vídeo para me saber se vocês querem realmente saber sobre o mercado norte-americano de ações. Deixa um joinha aqui no vídeo, se inscreve no canal, porque tá vindo muitas outras aulas aqui bacanas para vocês. Estamos chegando nas 20 mil pessoas aqui nesse canal do YouTube, então a comunidade aqui de day traders aqui desse canal tá crescendo cada vez mais. Eu tô vendo que muitas pessoas estão curtindo as aulas, então curte aí se você quer saber mais sobre o mercado norte-americano de ações, que eu tô preparando aulas muito bacanas para quem quer operar nos Estados Unidos e ganhar em dólar. Então é só, pessoal, a aula de hoje foi isso. Vamos que vamos, se inscreve pro Segredos do Mercado, porque lá você vai aprender a operar a abertura do pregão, e vamos que vamos para mais gains. Sucesso!